Fala, rapaziadinha, é o seguinte, projetinho do Renato Cariani aqui na Área 51, ó o nosso monstro aí. Ele contactou e convocou um trio Parada Dura para fazer um projeto de 60 dias, é isso, Renato? É isso. Um projeto de 60 dias com o John Vlogs, que vai ter que mostrar uma definição abdominal em 60 dias, mostra aí, ó. Vai ter que mostrar o abdômen definidinho em 60 dias. Meu querido Mau Mau ali, ó. Opa, minha família, vai perder 20 quilos em 2 meses. 20 quilos em 2 meses. E o Gabo, que a gente vai medir a linha de cintura dele, ele vai ter uma meta de perda de linha de cintura, porque ele é um falso magro. Então ele é um cara que aparentemente é magro, mas ele tem muita gordura na linha de cintura. Então um projetinho de 60 dias com John Vlogs, Mau Mau e Gabo. Quem será que vai conseguir bater a meta primeiro? Vocês vão acompanhar aí no canal do Renato Cariani aí como é que tá sendo a evolução deles, né? E quem sabe eles não mereçam ganhar uns suplementos, né? Ganhar uma suplementação da Globo. Opa, já gostei. Aí já virou meu parceiro. Isso aí. Tudo na roupa. Tudo na roupa, isso aí. E um detalhe, né? Eles estão doidos pra fazer um treininho de perna com você também. Isso. Vocês acabaram de treinar, certo? Acabou. Não. Ó, que dia é hoje? Hoje é segunda? Quarta-feira. Fechado. Quarta-feira é treino de quadríceps com John Vlogs, Gago e Mau Mau. E hoje vocês treinaram peito, é isso? Peitoral? Peito, tríceps e ombro. Então acabou o treino? Estão no cardio já. Que legal. Então vamos fazer o seguinte. Quero propor um desafio pra vocês pra ver quem tá mais entrosado. Pode parar aí pra vocês respirarem um pouquinho mais. Depois vocês voltam pra cá. Lá nos meus treinamentos com o Leônidas, no Rio de Janeiro, sempre que eu termino de treinar peito, ele me faz um desafio de fazer flexões depois do treino de peito. E usando isso como motivação pra vocês, quero dizer uma coisa. Quando eu comecei... Tá. Alguém traz insulina que o gordo tá delirando aqui. Calma. Fudeu. Fudeu, já fudeu. Na mão não tinha aquilo, você é louco, mandar tá. Nós fazer mais... É o primeiro dia, certo? Certo. Quando eu comecei a treinar com o Leônidas, o primeiro dia ele me deu essa proposta. E eu consegui fazer quase 20 flexões. Depois pô, desse tamanho você já era? Só que hoje, alguns meses depois, eu já tô conseguindo bater 80 flexões depois do treino de peito. Por quê? Eu quero fazer uma meta de um dia fazer 1000 flexões. Você é doido? É o quê? O Naruto? É o Pelé da academia, ué. Mil flexão, ué. Tá doido. Depois do treino completo, 1000. Eu quero treinar pra conseguir fazer 1000 off, sem ser treino. Então todo dia depois do treino eu faço o máximo que eu aguento e eu parti de 15, 20 pra 80. Eu quero chegar a 100 pós-treino, 100 flexões. Então como vocês acabaram de treinar peito, eu queria fazer um desafio com vocês. O que vocês acham? Pô, bora, no máximo uma, duas, três, né? Já tá contando. Não importa, isso aqui vai ser o último exaustão do peitoral. E vocês vão ver que a cada semana vocês vão conseguindo fazer mais. Isso vai criando confiança, vai criando força. Né, Renato? Tudo gosto? Já fiz isso já. Isso vai gerando confiança em vocês. Eu gostei de você deu uma força do caralho pra nós lá, viu, olha? Gostou? Tamo junto, viu? Gente boa ele. Você eu tinha uma visão ao contrário de quando eu fiquei sabendo que tava brigando com meu tio, pensei que é meu tio, galera. Aí já foi, eu vou embaçando aquele malandro. Mano, eu tenho que te contar. Eu vi o vídeo, você não vai dar nada, cara. Você acha que eu não vi? Eu cheguei aqui e falei, e aí, gordão? Ah, você falou mentira, eu que cheguei nele. Veio, né? Aí ele é gordão, falei isso mesmo. Falei até que você achei que você era maior um pouco. E eu não achei que você era maior. Não. Mas monstrinho. Aí, olha só, Mau Mau, a gente fez uma leve avaliação aqui, né? Rápida. E ele tem uma estrutura boa. Se ele botar um shape maneiro, tu vai ser um shape assim fora da média, porque tu tem caixa, tu tem osso. Mas eu só queria emagrecer mesmo, pai. Não, mas só de tu emagrecer e treinar desse jeito que o carinha tá te passando, você vai criar o famoso hipertrofia. O que é hipertrofia? Queima de gordura e aumento de massa magra. É os dois ao mesmo tempo, entendeu? Quando essa capa de gordura secar, o teu músculo vai estar aparecendo, né? Entendeu? É. E o John, você já é... Não tem muita gordura. Sua capa de gordura é muito pouca. Tu vai aparecer rápido. O John tem um físico bom. Mostra aí, John. O John tem um físico que o braço de um cara consegue, olha. Tá aí na luta. O braço... Olha lá. Já tá morto. Aquela estufada no peito, pai. Ó. Olha lá. Já tá quase igual o Felipe Franco, pô. E o Gago, fã do Chico Moedas, tá quase também, né, Gago? Ah, tô lá. O Gago, a gente tem que tirar essa bunda dele aqui. Ele tem duas bundas, uma bunda e outra bunda. O Gago, você percebe que a linha dele já é um pouco diferente da de vocês, ó. Ele tem a linha de cintura,
quase do tamanho ou maior que a linha escapular. Mas posso falar um negócio pra você? Tipo assim, eu gordão só tinha vontade de emagrecer, mas você se sente tão bem assim, você vê a musculatura, você tem vontade de ficar pá, né, mano? Definido. Mas o negócio que eu vejo, é que a galera começa a gostar da rotina. É. Você se sente bem, por exemplo, Léo, você tá quantos anos já treinando? Muitos anos. De treino 15. E você se sente mal se você não vem, não sente? É, eu fico muito mal, é. A gente fica doente, cara, se vier a treinar. Por quê? Porque a gente tem muito músculo, né? E esse músculo, quanto mais músculo, mais metabolismo precisa ser gasto ali. Então quando você não treina, o nosso metabolismo diminui. Só que ele precisa ter um gasto maior para poder manter o músculo. Então a gente perde imunidade. Então se não treinar, fica até doente, entendeu? Isso que você falou é muito real. Vira um estilo de vida. Mal ou bem, a musculação ela não é só para criar músculo e ficar bonito, não. Tem a ver com glândula hormonal. Tem muitos hormônios no nosso corpo que são liberados quando a gente treina. Dopamina, endorfina, hormônio da felicidade. Então você se sente bem. Não é só porque você tá ficando bonito, não. É porque você tem hormônios soltando, né? A gente não trabalha mais pela estética. A gente trabalha aqui pelo nosso estilo de vida. Sim. Só que alimenta a nossa alma, velho. É. Eu falo pra você, eu sinto maior falta agora. Muita falta. E o melhor eu tava de na tudo. Praia, não tinha academia, eu ia nadar no mar. Ficava uma hora nadando no mar, andava na areia. Precisava gastar, senão ficava pesadão. Uma hora no mar. E o Michael Phelps agora? Não, pai, eu ficava na... O tempo passa diferente, é verdade. Não, eu ficava nadando, cara. Eu entrava no mar, pum, ficava ali tirando minha ondinha. Pum, jacarezinho. Tu tinha preguiça até de entrar no mar, né? Eu ficava só dentro de casa, John, sentado no computador, caralho. Perdeu 12 quilos, o homem tá indo bem. É. Eu tô querendo entrar no lifestyle. Eu tô querendo entrar, tipo... A energia aqui da academia já é uma parada que motiva nós. A gente chegou... Conheci, bem dizer, o Léo pela primeira vez hoje, conhecer, trocar ideia, já tinha visto online e tudo mais, eu acho que já trombei em uns eventos e tal. Cariana, é a primeira vez. Verdade. E o que eu acho que mais, tipo, a parada mais foda aqui da academia é a energia. Hoje foi meu primeiro treino. Eu não sabia que eu tinha o gás que eu tinha hoje, pô, pra fazer o que a gente fez. Eu não sabia nem que eu sabia fazer certo. Ninguém disse que tu fez certo. Não, mas eu fiz um pouquinho, né? Não, foi muito bom. Vocês, ó, depois vocês vão no canal do Cariani pra vocês verem o treino que eles deram aqui agora. Cara, realmente me surpreendeu muito. Não, me surpreendeu também, João. Eu achei que eles iam arregar pra você também, ali. Também. Não, os meninos, sabe o que acontece? O John falou uma coisa que é bem legal. A energia daqui é diferente. Diferente. E eles entenderam a energia. Quando a gente treina com pessoas que gostam da parada, entra num astral. Fica bom demais. Muito maneiro. Pois é que eu percebi também. Papo reto, desde a outra academia, essa aqui, o pessoal que treina é mais de boa com a vida, mais de bem com a vida. Ô, trata eu assim, ó, no maior, todo mundo assim, se trata no maior respeito, dócil, o pessoal é dócil. E outra, ninguém tá aqui pra te julgar, a galera quer ver você melhorando cada dia. É, exatamente. Ninguém chega aqui apontando o dedo pra você, vambora, gordão, vambora. O único que falou assim, pá, com a desdém assim da minha fisionomia, foi o Léo Stronda mesmo, pai. Mas foi pra te motivar, gordão. Tô zoando, cara. Olha aí, foto. Ei, não se esqueça que você já, aproveitando que você tá aí, abraçando o homem, o primeiro desafio é o mal-mal. Quantas flexões pós o treino você consegue fazer? Vamos lá, vem cá. Renato, qual deles tu achou que rendeu mais no treino? Quem rendeu mais no treino, cara? Você sabe que foi por exercícios? Por exemplo, o John, ele rendeu mais no supino inclinado, no supino reto. O Mau Mau rendeu mais. No crucifixo, o Gago teve mais dificuldade. Mas, no geral, todos eles foram muito bem. Quem mais me surpreendeu foi o Gago. Porque eu achei que o Gago não ia conseguir acompanhar eles e acompanhar. Então foi ele que mais me surpreendeu. Então tu acha que o Gago vai ganhar? Por exemplo, na minha visão, na minha humilde visão, pra ficar justo... Vai fazer com o joelho no chão. Exato. É, ele já matou, já achava. Justiça, justiça. Por uma questão de distribuição de peso, entendeu? 30 quilos a mais que o cara pra levantar, né? Então tem que ser justo. Vou contar a história do Gago, Léo. Nós estávamos descendo no elevador para vir para cá. Aí, sem querer, a gente desceu no zero. Ele estava no elevador. O John Vlogs 14 falou, você vai treinar com a gente. Já entrou no elevador. Então ele nem sabe onde ele está. Teoricamente, ele veio para visitar o John Vlogs, caiu aqui na academia. Tá no seu canal, já está treinando aqui. Começou tá o projeto. Já começou o projeto. E o Gago é streamer. Fica em casa no PC, dia inteiro jogando. Joga ou é IRL? Tudo. Tudo. Qualquer... Joga o quê? CSzinho, Valorantzinho. CS, bom. PUBG. GTA, né? Parece mais jogo. GTA RP, eu joguei muito RP, hoje tô menos, mas joguei muito. Eu, tipo, eu conheci o John por causa do RP, entendeu? É. Que tal, conheci a galera aí, me apresentaram com o John. O foda desse lance de streaming, que às vezes, eu fiz muito tempo de streaming também. Tu começa a se envolver no streaming, né? Daqui a pouco tu só quer saber disso, só. Tu não faz mais nada. Aí fica pedindo iFood, né? Só fica em casa. É difícil mesmo. É muito iFood. Eu dei pegar eu consegui sair de casa pra um formato novo que é o IRL, né? Já tô um ano no IRL.
deu certo, furou uma bolha, estamos atingindo. Aí, que nem agora, a gente tá aí, ó, com mais de 20 e poucas mil pessoas acompanhando a gente aqui ao vivo. Tá na Twitch. Da Twitch do John Vlogs, obrigado por acompanhar aí. E depois a galera vai acompanhar o vídeo também. E já o Mano Marque pra lá, na hora do desafio, que eles vão ter que assistir. Demorou. No seu canal. E aí a gente foi expandindo, e hoje eu consigo sair de casa, eu posso jogar, posso sair de casa, posso viajar, tudo ao vivo. Tu não para de fazer tua live. Não para. E aí foi onde eu falei com os caras, mano, chegou a hora que a gente precisa cuidar um pouco da saúde. É isso aí. Eu vi o Mal vindo aqui, o projeto Cariani, a parada, todo mundo abraçando ele, eu zoava ele, oh, pode comer besteira, Cariani, olha aqui, ó, tá comendo. Sempre zoando, aí eu falei, mano, me introduz pro Cariani, vamos ver se a gente consegue fazer uma parada junto, crescer, fazer umas paradas maneiras. Parabéns pela tua iniciativa, mano. Porque não é qualquer um que fala assim, pô, deixa eu ir contigo, mano, tá ligado? Que às vezes o vagabundo olha um mal mal fazendo exercício, falei, o gordão tá viajando aí, acho que ele vai emagrecer. E eu vim hoje. Foi um bom amigo, fala, porra, maneiro, o mamão tá no caminho legal, vou fazer a parada também. E eu vim hoje fazendo a live, mas depois você tá ligado que ele vem e faz a livezinha dele, eu vou vindo com ele. Eu falei, irmão, vou participar da tua live e treinar com você. Falou que ia fazer natação de manhã, tô dentro, vambora. Você acabou de começar e tu já é influência dos teus amigos e pessoas que te seguem pra uma vida de saúde. Olha que foda. Deus é maravilhoso. Deus é incrível. Olha como é que já tá usando a tua vida, o que tu tá fazendo aqui pra... Porra, isso é motivar mais pessoas, eu vou motivar. Com certeza, já tá motivando, cara. Agora fodeu. Só que agora é o seguinte. Muita gente me chama falando que começou a emagrecer junto com você. Mas muita gente. Maneiro, é muita gente. Muita gente. Sabe por quê? Porque eu leio. Eu falo pros meninos. Eles estão dentro da estatística da galera. A galera tá na batalha, tá na busca. Eu vou tentar trazer essa semana aqui o Robozão, que é um menino que tá fazendo um projeto com a gente. Ele é anônimo, não é famoso não. Que a gente pegou ele lá numa comunidade lá no Rio de Janeiro. Ele tem 17 anos, ele começou com 210 quilos. 17 anos. Que isso? Ele perdeu 40 quilos já em 3 meses. Vou te mostrar ele. 17 anos. Hora da verdade. Pós-treino de peitoral, desafio da flexão, Gago. Por favor, seus amigos vão contar com você. Com tênis? Como o Renato falou que você vai performar mais, tu vai começar. Tá, beleza? Mas com tênis, sem tênis, tem nada a ver. Atenção, Gago na posição de flexão. Não. O único que vai botar o joelho é o mal. Vamos lá, hein? Vai. Bora, Gago. Dois. Tá na luta, tá na guerra. Três. Boa, vai. Não para não. Bora. Aí, Gabo. Bora, Gabo, porra! Bora! Três flexões. É pós-treino, galera. Lembrando que é um pós-treino, mano, de peito. Isso, pai. Mas é sacanagem quando no primeiro dia de treino o cara já mete um pós-treino de flexão. Porra! Bora, Gil! Eu não consigo. Três flexão, pai. É, eu foda. Eu que sou obeso, gigante, eu faço pelo menos umas seis, velho. Já tem passado. Para, pai. Vaiou, moço, vaiou, não fui não, eu. Isso aí é muito caro que você tá tomando. Céu. Me dá outro pré-treino daquele. Muito que? Me dá outro pré-treino daquele. Bufo. O pré-treino e vai. Você acha que o John faz quantas? Eu acho que o John faz de 6 a 8. Quanto você acha que vai fazer o John? Hã? O John faz quantas? Não, o John vai fazer uns 12. 12? Aqui, 12. Mano, eu não tenho essa força. Eu sou falso forte, pô. Mas se entrar nessa batida aí, você já nem vai fazer milkshake, pai. Achamos um novo biotipo falso forte. Falso forte. Falso forte. Ah, é verdade. Nunca vi um falso forte. Ele acha que é que fica com o músculo um pouco inchado pós-treino. E aí a galera já olha e fala, John, não, John, você aí consegue. Entra acreditando no negócio, John. Bora. Entra animado. Joga aqui a mãozinha aqui, ó. Bora, John. Deita aqui. Você deita aqui assim, ó, na frente. Vamos lá. Vambora. Vamos lá, tô com X. Isso. Vem, foda-se. Nossa, ah, eu entro na motivação, hein. Vai. Você mesmo se surpreendeu. 13 repetições? Tô tonto. Vem, meu fiote, mostra pro pai aqui. Vem, jogando de pai. Vem, jogando. Eu me surpreendi. Sem treinar, eu já consigo 10 no máximo. Viu como tu tirou onda? Pera aí, Mamal. Começa não. Quanto você acha que o Mamal vai fazer? Mamal tá treinando direto? Calma. Os 6. Mamal, tu consegue 6. Traz o guindaste. Sabe por quê? Vamos tirar.
O braço dele é forte, o braço do Mambo é forte. Já caiu, já. Ó! Oh, que isso, poxa, oh, calma, oh, não é sacanagem, não, não é sacanagem, não. Como é que é? Não é assim, não. Não é sacanagem, não, é com o braço, cara. É só o braço. Ah. Deixa eu fazer pra tu ver. Ó, ah, joelho, mostra aí, joelho. Vai botar o joelho, botar a mão aqui, ó. Isso. Estica o corpo. Ah. Entendeu? Mas sim, quando eu faço assim, estica o tronco, estica. Então, mas quando eu faço assim, meu, ele cai tudo. Não, é pra frente, é pra frente. Estica, estica. Aí, isso, aí, vai. Não, não, peraí, peraí. Calma, peraí. É que ele não tem bunda. Calma, calma, mamão, calma, calma. A gravidade era pra bater na bunda, não tá conseguindo. Tá passando o vídeo, ó. Não, mas tá bem feitinho. Não, não tá bem. Peraí. Calma aí, mamão. Mamão, olha só. Mamão, e a bunda? Nada ainda? Não, não é isso. Fica de quatro. É o cotovelo que vai abaixando. Então, pai, mas quando eu faço isso aí, pai, já derruba. Fala aqui pra câmera, entendeu? Fala aqui, fala de novo. Quando eu faço isso aqui, pai, já derruba, olha só. Ó, ó. Desci, tá vendo? Levanta, ó, levanta. Agora derruba. Levanta, agora levanta, vai. Ó. Não vai. Com o joelho no chão, pô. Apoia o joelho. Isso. Aí. Foi. Bora. Bora. Bora, mamão. Desce lá, mamão. Dois. Vai, mamão. Boa. Vai, mamão. Bora. Três. Boa, mamão. É isso aí. Bora. Chega, não tem. Bora. Você consegue! Você consegue! Bora! Bora! Mais uma, mamão! 12! Bora, mamão! 12! Mais um pro cara ele! Mais um pro ele! Mais um pro cara ele! Bora, bora! Mais um pro Léo! Mais um pro Léo! Vambora! Vambora, mamão! Você consegue, pô! Mais uma! E o campeão é mal! Fiote, eu já vi flexão feia, mas igual a sua eu nunca vi igual. Ei, eu não sei fazer sinal de tchau. Vamos pra próxima, né? Vamos pra próxima. Isso aqui não mostra quem é o melhor e quem faz a melhor flexão. Mostra o quanto vocês estão com o coração aqui no treinamento. Que depois de um treino de peito, vocês se dedicarem assim é muito maneiro isso. Talvez não seja o melhor, mas que eu sempre falo pro moleque. Nós dá o nosso melhor. É isso aí. Tenta, faz o bagulho na moral, mas mesmo que nós não consiga. Vambora, mano. Passa vergonha, mas tamo lá. Porque uma hora ou outra nós vamos chegar nas 80 flexões suas. Vai demorar pra caralho. Pior. Tamanho. Mas eu tava no 12, eu já vou chegar no 20 em breve. É isso aí. E por aí vai indo, sabe? Mal, porra, já perdeu 12 quilos. Uns meses atrás, talvez ele não conseguia fazer 13 daquela flexão horrível dele. Mês que vem tu vai fazer 20. Ai, Jesus. No outro mês, 30. No outro mês, 40. Fazendo muita ação. Aí como eu já tô grande, caralho. Grande você tá mesmo, mal, mas faz olha como é que a confiança do cara muda. O Léo falou uma coisa que é verdade. Brincadeiras à parte, o objetivo nosso é mostrar pra vocês três coisas. Primeiro, como vocês são bem-vindos aqui por nós. De coração. Segundo, o quanto vocês motivam pessoas a melhorarem o estilo de vida. 90%. Pô, cara, a gente tava com quase 30 mil pessoas ali na live. Na hora que vocês estavam ali com o Léo, eu olhei e tava com 27 mil pessoas. 27 mil pessoas é o estádio do Palmeiras assistindo vocês treinando. Então, se vocês dessas 27 mil pessoas colocar 1.000 na academia, cara, ou tirar 1.000 pessoas da cadeira para fazer uma atividade física, porra, cara. Eu vou te falar, mais de 90% das pessoas que fazem academia não é igual a gente, é igual vocês. Exato. É gente tá na busca. Tá na busca. Entendeu? E tem esses três tipos de shape. É. Tem o shape que eu faço magro, o tá quase lá e o falta muito. É isso aí. Né, mamão? Não é? Não é? Não, é isso aí. É isso aí. É isso aí. E ó, posso falar? Para os três, vocês vão representar uma categoria, certo? Nesses 60 dias. E os três vão ter que dar tudo de si para que a galera possa dar tudo de si também. Léo. Incrível. Bravo demais. Obrigado, irmão. Eu que agradeço você por ter trazido esses moleques. Vamos marcar nosso treino próximo, de perna. Próximo vídeo é treino de pernas. É, bora. Beleza? Eu vou treinar junto mesmo com vocês. Ei! Não, agachar ali. Não faz eu agachar muito não, porque meu joelhinho me doer muito. Ah. É um ursinho carinhoso, né? Ele acha que eu vou amaciar pra ele. Ó, quarta-feira, treino de perna. Assim. E vocês vão tá acompanhar ligado aqui no canal, aqui um treino de perna. Mas você sabe, né? Do meu rango não, hein, pai? É, filho. Me convidou pra almoçar na casa dele. Nossa.
O quê? Feijoada também? Comida fitness. Ah, só feijoada fitness. João também vai. Prometeu comida pro homem, ele fica cobrando todo dia. Você falou que eu comer até coxinha, pai. Vai. Eu vou. Feijoada fitness na é linguiça. Opa. De bodybuilder, já comeu? Sério, vai ele. Sequinha, magrinha assim, ó. Vai vascularizada. Vai nada de nada. Acompanha o projeto 60 dias no canal do Cariano junto com esses moleques aqui, que tá sendo muito maneiro. Parabéns. Bora, em breve estamos aqui em outro vídeo. Valeu pelo desafio. Pelo... Deixa o like, deixa seu comentário. E quarta-feira a gente grava. Oh, em breve tá aí no canal. E uma coisa que meu parceiro sempre fala comigo aqui: você pode ser talentoso, mas se você não for esforçado, você não chega a lugar nenhum. O esforço vence o talento, pai. Duplo bíceps, mamão, pra eles, pra fechar o vídeo. Ah!